Guru Sahib. Guru Nanak Sahib. Galera, vamos lá, mais um dia. Quem sabe a gente se aproxima mais um pouco do final do jogo. Esse jogo é grande, hein? Jogando só 6 horas por semana, realmente tá de morte. Tinha que estar jogando. Tem um outro chefe. Vou acabar com você para sempre! Quantos Uruks vai comandar depois da morte? Meus escravos morrem tudo rápido quando eu vou tudo. Eu só dou umas cortadinhas. Mas terá que te botar a cabeça quando for cortar eles. Tenta não abrir a veia gorda. É esse ouro que foi cortado. Yeah.
bolha! O guardião! Derruba ele! Ishgra. Ishgra. Não é o mesmo, chefe. Morre pra tudo, né? Ataque à distância. Escravo tem que trazer na rédea curta. Então para de ser todo mundo. Seja o que for, nem teve coragem de me encarar. Tomara que esteja certo. Espera! Tô cheirando coisa. Nunca tem carne bastante pra comer aqui. Alguém mais viu aquele prisioneiro fugindo? Nosso chefe abre aquela boca dele e nós tudo para pra escutar. Ah, tá lá na casa do caralho, ó. Ouvi que se tu come a gosma cinza que tem na cabeça dos escravos, fica mais feroz da batalha. O capitão mandou nós fazer mais treino com arma. Já tá mais que na hora de matar umas coisas. Alguma coisa se mexeu pra lá. Cerca aí! Vejo o guarda! Bicho homem! Matar você vai ser o ponto alto do meu... Vai rolar porrada! Fica aí!
vamos! A dor que você me causa só me torna mais forte! Esse clã... Não devia ter sido desse jeito! Na próxima, você será meu! Não deu. Não deu pra fugir. Vou te matar! Te pego. É duelo ou boate? Caralho, olha essa face. É, deixa eu ver mais detalhes. Agora é nossa chance!
corto e fatio tudo e qualquer coisa que não é ouro. Hã? Que foi aquilo? Já tô vendo ele! Esse guardião é mais medroso que os ratos. Vai ser um baita prazer te ver se contorcer debaixo da minha bota. Sofrer. Ah, tá bom, vem atrás de mim. Mata ele! Mike, cadê a porra do troço? Faça alguma coisa!
Você é fraco. Acabarmos, quero aquela jaula para coisas. Meu monstro está quebrado. Traga um outro. Ou vou usar um de vocês. Rook-Dug. Quando eles não têm capitão, eles metem o pé. Vem cá, guardião! Quem me chamou? Quem me chamou? Prostitu? Opa, seu. Repelente. Ele não sabe o que eu estou. Agora é consertar a arma velha. Ele não sabe que eu sou o guardião. Ó, oh, porcrito aqui. Porcrito. Os nossos guerreiros merecem mais do que tem. Pode crer. Olha, guardião nobre. Fica atrás dele. Guardião, obrigado. Se tiver paz, nós queremos.
isso de nós ir embora, Jotun? É a primeira vez que tô ouvindo isso. E tu? Já ouviu esse boato? Não é boato nada. Alguma coisa se mexeu pra lá. Já matei um monte de caracol e ainda tô aqui com vocês, Clóvis. Tu ainda nem matou bastante deles pra merecer promoção. Mexeu. Pede verdade! Sai! Muito obrigado. Aquele que tava lá já. Dica sobre dano ataque à distância. Sofre dano à finalização e sofre dano ataque à distância. Beleza não, beleza não. Tô de babama não, de babama não. A gente vai lá achar os caras. Aqui ó. Aqui matou o Luca PRK. Vou lá pegar ele. Até porque eu tenho que ir pra lá mesmo, que é lá, tá o ré da história. Então vambora. Mestre da lança aí. Mestre da lança, morre no furtivo. Mole. Essa é maneira. É nós tudo! Vem cá, velho! Perca sua mente, seus dedos e seus dentes. Você ouviu falar dos manuscritos?
escutou isso? Pera! Estou cheirando coisa. Ei, o cara está cheirando os nossos. Sente o cheiro. O que foi isso? Ei! Você me deu uma cicatriz linda na última vez em que nos vimos. De novo? Quantas vezes eu vou matar esse cara? Como vou poder agradecer? Perda de tempo! Ele te usa como escudo! Eu vejo você! Sedento, tadinho. Tá com sede, tem que dar água pra ele. Você morreu mesmo, entendi. O mestre da prisão para vingar a morte do HPRK. Ah, tá. Nunca que eu entrei em caverna que não fui atacado por uma coisa. É jeito bom de ficar sempre afiado pro perigo. Sempre tem surpresa boa. Tu nunca sabe se vai esbarrar no Sku ou a... Eu não gosto do som disso. Ninguém te salva. Ninguém te salva não, né? Ninguém me salva. É isso que ele deveria ter falado. Achei. Olha, ele sofre dano por fogo. Vamos lá. Esses caras agora estão sempre comendo os escravos. E pra nós nada. Pera.
Viu aquela coisa? Duxa. Dezenas de uma vez, você vai só morrer. Sério? Não me mata. Você não vai me pegar com truques simples. Esse Dark é meu. Isso de novo? Que verme humano! Vamos acabar isso de uma vez por todas. Tá demorando. Derrubem ele! Você esqueceu que eu conheço esse caminho? Pode lutar se estiver gemendo pelo chão! Quebrem os ossos! Rachem o crânio! Tu é meu! Guardião! Mas você se move tão quieto. Nem um som. Talvez faça algum barulho quando eu te espetar as tripas! Cerquem ele! Que lindo sorro! Direto da garota! Sangue ao senhor de alguns truques acabaram! Sangre em mim! Chega de brincar, Thor! Não é provável! Corram! Sopra na minha mão! Não sou um soldado qualquer! Nem pensar! Corre! Se voltar! Pensa não, chapa. Não, seu Dark idiota! Saia da frente e me deixe matar ele! Não compreendo. Como você ganhou de mim? Ih, voou a cabeça. Mais sangue! Vou te mostrar toda a liberdade! Vacilante! E eu quebro os joelhos dele! Sem chance! Não! Sangue!
seu porco! Oh, cuidado, rapazes! Ele acabou de cercar a gente! Vou beber seu sangue no jantar! Beleza! Você não dá nem pra me machucar! Próxima, guardião. Já que eu te pego. Vamos lutar com seu sangue e dos seus gritos. Não, eu acho que não. Deixa eu mostrar como sangrar, humano. Convenço a ficar. Push Grimp. Gil. Cuidado! Acabem com ele! Agora seu inútil! Perdeu a cabeça! Vou lá buscar o arco, porque afinal de contas eu matei o cara, tem direito. O arco é meu. Cadê as histórias? Puta que... Olha onde tá o troço da história, aqui do outro lado do mapa. Então vou matar pra cá. Peguei aquilo ali. Um artefato. Não, mas antes do artefato eu vou pegar isso aqui, ó. Quer saber?
Enchi o saco desse seu papo de achar que é o durão do pedaço. Devolvi pra ele enterrando bem nas costas. Xumananá, bichinho, tololá, tutululú. Olha lá, luz da vida, mano. 50. Caraca, acho que era metade dos trilili. Vamos ver o que é que tá, tá rolando de runa aqui. Ih, runa branca, mano. Desculpa aí. Converte. Cinquenta por cento de vida com drenagem, 43%. Aquela dentro de drenagem. A marcação, né? Tem isso também, só marcar, não precisa nem atacar o cara. 3 pontos. Din-din, quanto eu preciso de din? 1050, tô tendo 160. Tá meio ruim pra mim, né, galera? Mas vamos lá que eu chego lá. Houve outrora um reino, aqui mesmo, em Mordor, erguido em desafio ao Senhor do Escuro. Já morreu! Olha! É um cara! Agora dorme! Você é seu filho! Ah!
eu tava indo mesmo? Não, eu já peguei, né? Agora eu tenho que vir aqui. Aqui. Ali que eu quero ir. Agora. Embaixo. Não tá, tá em cima. Olha, uma cabeça. Escutem. Farazon. Ele caiu em promessas falsas, sem dúvida. E o que nós ganhamos? Mais guerra, mais impostos. Sacrifício na Praça Central. Dia e noite ouvem-se os gritos e somos forçados a venerar esta coisa horrível. A grande árvore incendiada. O conselheiro encheu os ouvidos do rei de lixo, a grande maravilha acorrentada, Sauron. Agora o principesco Sauron. Eilindel está certo. Númenor está arruinada. E os barcos já não... Este sepulcro rápido o bastante. Ih, ferrou. Não dá pra fugir, mané. Deixa eu ver qual é a estátua aqui. Feio ele, não. Morgoth. Primeiro Senhor do Escuro na Terra-média. O grande inimigo. Sauron foi um dia seu servo. Leal até o fim e ainda além. Duxar. Eliminação furtiva. Ver o nunca morto montado nas costas dos Caragor. Nosso chefe chegou de toda a força bruta. Mauzão, né? Vê aqui o celuloso que toca aqui sem parar. Fala, Thiago Leifert. Ah, o Trial Fusion tá liberado também. Galera, ó, já liberou o Trial Fusion e já liberou mais cedo o jogo 360, que é o Red Faction. Também tá liberado. Tá, então quem quiser já pode baixar. Quem tiver tá vendo, não tem ninguém vendo agora. Ah, não vou fazer isso aqui não. Por aqui não. Vou
copiar. Facebook. Espera aí. Respondido, vistos e desvistos e desvisvistos. Vamos encarar essa missão. Borgo. Seu lixo! Eu o procurei por um bom tempo. Opa! Agora você vai saber o que é enfrentar um verdadeiro guerreiro! Aonde? Entregar seu cadáver ao meu... Você não vai me atingir desse jeito! Ai, que cacete! Vamos acabar! Pare de me atrapalhar! Ah, qual é, tio? Vamos! De novo. Porque vai dar certo, aí tu vai me matar e eu não quero, é isso? Será que era a onda dele, mano? Será que ele está com meditos? Eu tava voltando da caçada quando ouvi uma coisa esquisita. Esse barulho! Buff! Vou jogar com a furtiva também.
tá no papo. Serra osso. É a osso, mano. Medo de me peitar? Desarma ele! Papo, ó, vai rolar uma emboscada, um contra o outro, tem que fazer. Eu preciso ver sangue! É a vez de quem levar um corte! Cara, eles brigam entre eles, são muito loucos. Eu ia torturar um traidor Uruk, mas um amante de elfos vai bem. Nem agora, nem nunca. Seu tolo! Seu tempo acabou. Não caraca. Adianta resistir. Na hora que eu vou passar o outro, aparece um. Escutei uma coisa lá. Hoje você morre! Você não pode me ferir! Isso morreu. Você! Cadê essa morte que você previu? Cadê essa dor? Agora. Seu reino de terror acabou. Tem alguém espreitando.
já vi. Mata. Tudo junto! Cara, não. Vamos marcar o outro e vambora. Vamos marcar essa missão aqui de salvação. O chefe me contou que nós tem que aprontar pra marchar além de Udum. Isso faz sentido. A gente vai ter que achar briga noutro lugar. Há um assassino por aí. Morte ao inimigo! Socorro! Caraca, passei lotado da parada. Acho que alguém se mexeu. Quem será que matou esse Glob? Só tem um jeito de se viver em Mordor. E é matando tudo que tá arriscado te matar. É isso mesmo. Acha de me ameaçar pra ver o que te acontece. Tu devia ter vindo. Não escutei uma coisa lá. Apenas o vento, acho. De volta ao trabalho. Fudinho, tem medo de foguinho, tem medo de gus também, tem medo de tudo. É, esse cara aqui morreu.
Esse Dark Mundo acabou de resetar a farra que tava rolando ali. Ou não. Não resetei. Então, um, dois, três, quatro. Tá cheio o campo aqui de batalha. Nós estamos indo caçar. E agora, de repente, me dão ordem de levar mais suprimento. Não vai embora. Ajude antes que eles voltem. Pega ele, cambada. Muito obrigado. Obrigado. Você tem que nos salvar. Você escutou isso? Tinha que fazer alguma coisa pra ganhar bônus, eu nem li. Obrigado por salvar a gente. Nem valeu a pena roubar aquele Krog. Tinha gosto de cabelo de anão velho. Acho que vai ser batido!
chão. Tirou fora, Cadu! Bati num monte de capitão, morri com um bosta desse. Vou ter que me acostumar com eles me chamando de capitão. Tá, porra. Tudo tem que ter um filhinho lá. Ah, tá bom. Ah, nível 2, né, mano? Tá certo. E olha, já foi pro duelo com o cara, mano. Ele já matou o cara. Morre, esse noob. Então, calma, vou ter que matar ele. Tá bom. Chega. E vocês? O que são essas torres de prata?
mestre da guarda de Bogna. Ah, tá bom. São luzes para nos guiar na Terra das Sombras, caso todas as outras luzes falhem. Pálidos reflexos da luz de duas árvores e lembranças de um reino perdido. Uma fera dessas. Cruzamos com três uma vez. E só eu e o Scott que escapamos deles. Fala, Serjão. Tranquilo? Tô aqui fazendo a farra. Game Ranks. Tô espantado que eles nem me fez de chefe. É, ali... Tugok. Ali é. Tu tem como puxar a legenda, tu sabe, né? Buff. É em inglês, inglês. Aqui? Era isso? É. Vai, vai. Guardião fraco! Aí está o grande problema. Conhece esse truque? Foi feio. Falou errado, já era. Hora de uma surra daquelas! Tu nem te mexe! Seu porco! Não se atreva a fugir de mim! Vou te perseguir por toda Mordor! O escudo tá lá por um motivo! Vamos deixar você bem morto! É, foi o primeiro vídeo que eu fiz. Não funcionou antes, nem vai agora. Joelhos dele. Encare, verme! Pro chão, lixo! Já peguei ele! Seu idiota! Nem pensar! Ah, cara! Destrua o altar! Capital! Chegar aqui em você! Quieto! É. Por aí. Mostrem que fica parado! Tem. Não passa do escudo! Cara, ele puxou a legenda. Tão teimoso que tentou de novo! Tá bom, isso é verdade. O escudo tá lá por um motivo! Um problema sério. Pisem na cara! É
essa? Achou que eu tinha esquecido? Grite pra mim! Acaba fora, seu inútil! Esmaguem os ossos! Chega! Serguem esse verme! Decepem ele! Cara idiota! Hora de uma surra daquela! Caralho, peraí. Deu certo. Matei. Guardião inútil! Esse Glob não é nada! Ah, não sou nada, mas tua cabeça voou, maluco. Levanta tua guarda! Não deixa ele te pegar! Acende o sinal! É, aquelas coisas de você. O cara faz o... básico, né, cara? A gente tem que trabalhar. Esses caras que tem canal, que faz, que dá volume, bicho, tá o dia inteiro, porra. É igual legal, porra. Acho que vi ele por ali. Se eu vejo ele, morrendo. Acho que ele tá pra lá. Certo, cacete. Não, é. Assim. Não, essa legenda faz assim. Você vai nas configurações. Não, esquece Skype, cara. Você não vai ser Skype aí. Sim, mas você não vai ter acesso pelo Skype. Na configuração do vídeo. No rodapé do vídeo, ele tem um quadradinho mostrando legenda. E ativa. Aí ela vai estar em inglês. Calma.
automaticamente. Exato. Vou te quebrar os ossos. Não. Agora você vai na configuração. Agora você vai na... Como é que é? Você tá onde? Só pra mim saber. Ah, não sei se o Xbox tem. É. Mas na como é que é o nome? No PC. Mas isso é um serviço do Google. Então é isso que eu tô achando. Tenta ver se na como é que é? Na engrenagem. Ela não vai ter lá pra você ativar tradução automática. Exatamente, né? Peraí. Tá. Não tem engrenagem? Nós tem um matador rastejando aí! É estranho, a engrenagem que tem nela. E aí nela você puxa o... Nela você puxa a... Tô quase nele! Não se mexe! Não te mexe! Mata ele! Uma das inglesas, eu acho que das maiores. Mas eu te aconselho a assistir ela no PC, cara, é melhor. É, não ajuda muito, tá? Porque fica um português meio, na legenda, meio bagunçado, mas é melhor do que você não entender nada, entendeu? Entendeu um pouco. É, eu sei, eu tô entendendo. Eu até percebi que você tá. Que o inglês tá legal, mas assim. Sim, o quarteleiro não tá a fim de ficar esperando o suspense. Acho que ouvi uma coisa. Ah!
Aquieta! Eu não. De volta ao trabalho. Ah, não. Arrisca fechar. Precisa de uma boa briga pra mostrar pro mundo que é pra valer. É o Fanão Dragão! Manda pra cá que a gente faz eles tudo pagar! Fala pra mim aí, que eu quero saber, tu fala. Isso, ó o Got, o estúpido. Ele, ah, morre de distância, beleza. Mortel. Duvido que alguém consiga chegar aqui. Ninguém vai passar por todos esses Uruks. Tugog. Ele sofre dano à distância. Beleza. Dizem que você é perigoso como um Uruk! Duvido! Carificadora, que desgraça! Ô, oh, mano, e para aí! Você vai ganhar nunca! Isso não funciona! Kishurok! Eu vou me vingar quando a gente se encontrar de novo! Não é comentário. É tradução. É. É? Tradução automática. São vermes! Quem
sair de vocês! Opa, tá rolando uma farra. O banquete foi merecido. Bebam tudo. Enquanto o banquete, aquece o exército. Deixa eu ver se o cara não tem raiva de fogo. Não. Não, peraí. Deixa eu ver se eu mato ele furtivamente. Mugluk. Ouvi dizer que deceparam os chefes porque ele se preocupou com o Thor. Alguém devia me dar esse serviço, porque eu não estou preocupado com o Thor. Aí fica com a raivinha quando ele queima. Pica, pica! Agora que não há um monstro para ficar atrás, provarei que não é páreo para um grande guerreiro. Então vem, sai pra dentro. Que palhaçada! Caraca, nasceu um dois! Os homens não deviam voltar depois de morrer. Eu sou esperto demais pro truque. Vamos ver se ele gosta. Não vou, não. Esse Dark é meu. Conheço esse truque. Seria fácil demais te matar desse jeito. Isso. Vai logo. Para de enrolação. Ué, ele foi embora. O cara cagou na minha cara, tirou onda. Vai ser fácil demais te matar assim. Foi embora. Foi embora mesmo, desapareceu no mapa. Let's go.
vai na fortaleza Golin, estrategista, e mate todos os pelo caminho para atraí-lo. Ah, mas isso aí... Demora pra caramba. Deixa eu ver se tem outra aqui. Tem outro banquete ali. Oh, vou no banquete, pá. Ah, tem outro cara dando outro banquete. Eu já vou chegar pra detonar o banquete. Bebam! Nenhum de vocês conseguiria ser mais burro! Dushrat. Ah, ele é vulnerável a ferro. Não. Esse ouro foi cortado. Homem verme, sente, relaxe. Tome um gato antes, né? Que eu derrame seu sangue por todo esse chão. Pra saída. Ah, perdeu a cabeça. Caraca, toda hora que eu olho para um lado tem um desafio a mais. Oh, o Neonidal morreu para esse cara. Aí eu tenho que ir lá matar ele. Vambora. Opa, espera aí que aqui no meio do caminho tem um monte de cara agora. Já vazei. Peraí. Caraca, eu vou rodar pra caramba, mas tudo bem, vai. Thank you.
de jaulas aqui. Quanto escravo será que um cara gosta? A patrulha diz que viu o Dark montado no Caragor. Tentaram pegar ele, mas deu jeito de escapar. Nós vai esmagar a resistência muito mais rápido. Nós vai nada. Nós vai me deixa com raiva. Mestre do arco. Começar a tocar um zarado ali. Dizem que tu não ouve nada até que tem uma lâmina abrindo tua garganta. Então fica no ouvido atento. Que o ataque pode ser em tu agora mesmo e tu nem vai notar. Pegue cada desgraçado deles. Tudo o que nós faz é torturar escravo o dia todo. Tô querendo coisa de refém. Faz o capitão mandar nós caçar um cara agora. Lá está ele. Sangue de sapo. Tá aí ainda, Sérgio?
Ushgol Sangue de Sapo, o nome do cara. Ah, que nome lindo. Marmuk. Caçar um grog, mas eu não tomo moral ainda pra caçar grog, não. Grog grande, grog muito forte. Grog mata Eduardinho. Invadir uma caçada. Ou invadir a execução. Ah, eu acho melhor invadir a execução. Invadir a execução sempre é mais legal. Eu não tenho medo de Caragor. O próximo que vier, eu vou montar. Você devia ter medo deles. Umzinho só te rasgava todo em pedaços. Pelo luto do céu! Pegue esses trajes! É a tua hora! Uma missão do DEA. Oh, adoro uma boa execução.
Acho. Anda! Você pode implorar! Obedeça ao Senhor do Escuro. Morreu. Muito fácil, né? Liberou ali? Não. Quebrar o cara ali. Vingar ali o Neonadal, porque sabe como é que era. O capitão disse que eu vou vir de seguir ordem. Mentiroso! Tô sabendo que vem mais guerreiros se juntar a gente. Bom, é tudo! Borgo! Ah, desde que... O que é o outro Borgo. Ali? Ah, ele tem medo de cara agora. É, só que eu não tenho um cara agora. Os capitão daqui do leste. Sinto cheiro. Saia da frente e me deixe matar ele. Guardião! O Senhor do Escuro está de olho em mim. Sua morte o deixará satisfeito. Espada com espada! Tenho cara de novato? Ah! Não. Tem cara de quem tá morrendo. Ele é meu! Corte-lhe por baixo! Ah!
abriu tudo ali embaixo. Mas é concentração.
achar o guardião, mato ele bem devagar. Ele queria me matar, matei ele. Venham comigo, se gostam de ficar com os dentes nas suas cabeças. Prefiro morrer. Se nascer, eu... vai lá, cara. Vou passar um troll. Pegar um orc aqui que tirou uma onda comigo. Valeu, Tomás. Esses era tudo guerreiro dos bons. Um desses era guerreiro. Nem era guerreiro. Que se dane quem é. Não devia de ter sido. A gente vai ter que achar a briga no. Morreu. Nem vi. Eliminaram os Shrugs imprestáveis. Atrás dele! Só...
Sou capaz, guardião! Sei. Sou capaz de fugir a minha criancinha. Correndo. Eles vão me conhecer pela trilha de corpos. Para acabar com o sofrimento de um animal ferido. Tu, né? Morra! Nunca! Tenta outro! O que você está esperando? Faça! Guardião! Sangra o chão! Vamos botar tudo! Drop!
Que a morte chova à distância para atrair o chefe. Alguma coisa se mexeu pra lá. Ela não junte com nós, isso ia dar mais competição. A promoção que eu tô querendo não precisa de ficar mais difícil. Tenho. Shogflock. Não é alguém miserável.
Dush. Ovorais. Dá até medo. De morte das sombras. Venha aqui e me enfrente. Tô na sombra? Tô brigando. Asas batem. Um de nós morre agora. Ih, perdeu a cabeça. Caindo mortinho. Esse Dark Sorrateiro atacou ele por baixo e puxou ele pra cair. Brog. Shagflak. Eu vejo!
servindo só sopa de aranha, por quê? Ouvi que mandaram ele racionar. Shardflak. Feitor ficou fulo. Por quê? Acho que é até desperdício. Olha, alguma coisa. Melhor. Tô ouvindo coisa. Olha! Em cima! Permita-me agora! Shardflak. A única comida que sobrou é aquele caixote de peixe podre. E aí, cara? Tranquilo? Tô aqui no meio de Mordor, mas eu não sei qual cara eu ataco primeiro. Olha, não diz que eu tô doido, mas eu ouvi barulho estranho de novo. A gente ouviu também. Apavorou os escravos. Foi um Shrak. Também não gostei nada disso. Que tu acha que é? Pode ouvir. Você parece doente. Quer uma sopinha antes que eu corte sua garganta? Amarelou legal. Ei, parceira do homem. Volta aqui, o viadinho. Sempre ouvindo coisa. Olha, é me teu derno, viado, mano. Dele. Ah, tu tá aí? Enrolou. Ih.
travou na parede. Tá bom de transmitir.